O liquidificador Philips Valita foi feito para deixar sua vida muito mais simples. Só ele tem uma super linha de complementos para ajudar você a preparar todas as receitas, com 600 watts de potência. E se quiser preparar mais de uma receita ao mesmo tempo, não tem problema. É só usar a jarra extra, perfeita para não misturar cheiros nem sabores. A jarra extra de vidro garante segurança para ingredientes duros, como gelo. Ela é resistente, duradoura e não mancha. Para bebidas refrescantes, use o copo para smoothie. Você prepara vitaminas, milkshakes ou um smoothie cremoso e ainda pode levá-lo com você. É só abrir a tampa de vedação e beber. Com o espremedor, você extrai o máximo de suco da laranja e do limão. Para sentir o verdadeiro sabor e cheirinho de um café moído na hora, use o moedor. Ele processa rapidamente os mais variados grãos, sem sujeira e sem bagunça. Para processar carnes, temperos e patês, escolha o mini processador, que é muito fácil e rápido de usar. E complete com um jogo extra de facas. Faca branca para receitas aeradas, como mousses e frappés. Faca cinza para alimentos duros, como queijos e chocolates. Liquidificador e complementos Philips Valita. Sua cozinha completa.